Não! Cinco balas é muito pouco, velho. Tem mais, tem mais. É. Que não, viado. Pô. Não! Eu vou tirar até o cara morrer, porra! Tá bom. Filho da puta! Porra! Porra! Opa! Caralho, estabilizador. Oh. Sossega aí, velho. Você não vai. Vai cientemente. Vai cientemente. Vai cientemente. Meu Deus.